Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flaws, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time, it's how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Really gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flaws, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time, it's how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up,
today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some bem-vindos a mais um diário da minha alimentação. Nesse diário eu mostro pra vocês tudo que eu como de sábado até sexta-feira. Hoje é sábado, tá muito frio, gente, muito frio. Eu mostrei lá fora pra vocês, mas nem consegui ficar lá, tá muito frio mesmo. E eu coloquei uma roupa bem quente, de pantufinha no pé. E vou fazer minha primeira refeição, que é um cafezinho da manhã. Machuquei aqui com... um cafezinho da manhã, o bolo vocês viram, né? Eu vou desinformar agora. E bem-vindos, vamos junto comigo. Quem não é inscrito no canal, por favor, se inscreve para me ajudar. Curtam o vídeo, comentem, compartilhem, me ajudem aí, por favor, a crescer esse canal, a crescer essa comunidade. E... ai, gente, que frio, que frio. Oi, Dante, bom dia, meu amor. Tá, eu vou mostrar agora pra vocês desenformando o bolo e o meu cafezinho da manhã. E essa cara, gente, é porque a rinite me atacou de um jeito. Tô toda congestionada. Deixa eu desenformar aqui o bolo pra vocês verem, tá bom? Bolinho de limão, ó. Eu já coloquei as coisinhas aqui na mesa. A minha xícara do lindo... e tô esperando a água ferver e ele vir. Ele tá ali arrumando as coisinhas do Dante pra gente tomar cafezinho. Já deixei também, vou botar aqui na pia, já deixei aqui também um peixe no tempero pra gente fazer nosso almoço. Tá temperado com sal, alho e pimenta preta moída e limão. Gente, eu preparei um café com leite sem açúcar, que eu amo assim, e um pão. Aí eu coloquei manteiga na frigideira antiaderente, né, coloquei a manteiga e coloquei ele e fui virando assim, sabe, ele. Eu acho que fica muito bom, gente, olha isso, uma delícia o pão assim. E vou comer um pedaço de bolo também, bolo de limão. Bom café da manhã pra vocês, tá bom? Já estamos aqui, né, na luta, na luta não, gente, eu gosto. Já coloquei roupa pra lavar. Já tem, deixa eu mostrar aqui pra vocês, já tem uma parte aqui de roupa na cerca, ó. Olha o tempo como tá bonito, mas tá muito frio, gente, muito frio. Deixa eu voltar aqui pra dentro, voltar aqui pra dentro e fechar a porta. Gente, que frio, meu Deus. Sabe quando tá assim, ventando muito, né, e ameaçando abrir sol? É bom de secar roupa. Rapidinho seca e fica com um cheirinho tão bom as roupas. Agora eu vou aqui fazer faxina na casa. Tenho tudo pra fazer praticamente da casa. E começar aqui arrumando a cama. Pelos serviços básicos. Pra depois ir pros mais complexos. E é isso, gente. Aí eu vou atualizando vocês, tá bom? 12 horas e 36 minutos. O almoço ficou pronto. Fritei peixe, fiz arroz branco.
Fiz salada de repolho com tomate. E aí eu vou temperar com vinagre, azeite e sal. E aqui tem cebola em conserva. Eu não gosto, mas o Lindoma gosta. Então eu vou montar meu prato aqui e já mostro pra vocês, tá bom? Já montei o meu prato aqui, gente. Coloquei peixe, tomate, repolho, arroz. E vou comer agora que eu tô com fome. Bom almoço pra vocês, tá bom? Pessoal, eu tô indo lá na loja de 10 comprar umas coisinhas. É pouquinha coisa. Quando eu chegar, eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Cheguei em casa, pessoal. As compras foram essa lixeirinha pra pia, esse suportezinho de detergente e mais um suportezinho de detergente que eu vou levar lá pro meu trabalho. Eu vou arrumar ali pra ficar bonito. Ah, e aí em outra lojinha eu peguei um sutiã. Tô muito precisando de sutiã. Foi R$19,50 esse sutiã. Então essas foram minhas comprinhas. Oi, pessoal! E agora já são 17h56, quase 18 horas. O dia hoje foi muito lindo, apesar de frio. E estamos indo agora lá na casa da minha sogra. Ela pediu para o Lindoma levar violão, que eles querem tocar. O pai dele também toca violão. Aí eu filmo para vocês, tá bom? Se rola mesmo a cantoria. E aí se eu for comer mais alguma coisa lá, eu também filmo para vocês. Acabei que nem lavei o cabelo. Vou lavar, deixar pra lavar amanhã à noite. Pessoal, chegamos aqui na casa da minha sogra. E minha cunhada também tá aqui, o esposo dela, os amigos dele. E o Lindo e também vai tocar violão, a gente vai jantar agora. Tá falando, eles estão falando aqui sobre o meu canal. E nós estamos filmando sua voz. Olha aqui, a sogra fez galinhada. Salada de salada de cenoura, alface. Eu é desaforada aquela bicha, né? Coloquei tudo que tinha, um pouquinho. E uma fatia de pão e vou tomar refrigerante também, um copo de refrigerante. Então esse vai ser meu jantar. Aí eu tomei uma taça de vinho também, depois eu tomei mais uma, no caso duas taças de vinho eu tomei. E aqui estão eles cantando, minha sogra gosta de cantar também, cantando junto com eles. E quando eu chegar em casa eu vou comer ainda. O melhor churrasqueiro aqui da região. Lindomar de Abreu. Oi, pessoal. Meio-dia, 8 minutos. Já mostrei pra vocês como é que tá o tempo. Já mostrei pra vocês o que vai ser o nosso almoço. Gente, tô bem doente. Desde ontem. Começou uma... Eu tô muito gripada, né? Já tinha falado. E só que trancou tudo. Eu levantei da cama agora há pouco. E tá muito feia a coisa. Tô tomando medicamento já, antibiótico, anti-inflamatório. O cabelo tá extremamente sujo. Não sei se eu vou conseguir lavar ele hoje, porque tem que secar, escovar. E nem vamos poder comer lá fora, porque tá um vento, sabe? Acho que pode piorar ainda a situação. Aí quando o Lindo terminar de assar, ele vai trazer aqui pra dentro a carne pra gente comer. Já preparei o arroz, a salada, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Já preparei arroz, já preparei salada também. Aí eu tô esperando ele entrar pra gente almoçar. Chega, os olhos estão ardendo. A garganta dói muito.
É isso então, gente. Fazer uma foto. Pratinho montado, gente. Mas claro que eu vou comer mais churrasco, né? Aí arroz, eu coloquei 2 colheres de arroz. Salada, repolho, tomate. E vou almoçar agora, gente. Primeira refeição de hoje. Pessoal, e agora 18 horas. Depois que eu almocei, eu voltei pra cama, gente. E só tô levantando agora, porque o meu marido chegou em casa e me chamou pra eu precisava levantar pra comer alguma coisa. E eu vou comer agora e depois eu vou dormir de novo. E o almoço de hoje, gente, é arroz, repolho e churrasco que sobrou de ontem. Oi, pessoal, hoje eu nem consegui falar com vocês, né? Tava tão mal de manhã cedo, muito gripada. E agora já me sinto melhor, abri um pouco o sol aqui, tô tomando um pouquinho de sol, já almocei, mostrei pra vocês. E é isso, gente. Aí, quando eu chegar em casa, eu filmo mais pra vocês, gravo mais, tá bom? Pessoal, 17h40, já estou em casa. E tô preparando aqui um café. Gente, dei uma melhorada na gripe. O nariz coça um pouco, ainda os olhos ardendo. Mas as dores no corpo, graças a Deus, passaram. Tô tomando medicamento. E eu vou comer agora que eu tô com fome. Aí quando eu for comer outra coisa, se eu for comer outra coisa hoje, eu mostro pra vocês. Se não, até amanhã, tá bom? Já montei aqui, gente, é o café com leite sem açúcar de todos os dias que eu amo. E um pãozinho com manteiga, queijo e mortadela. Vou comer que eu tô com muita fome. Bom dia, gente! Terça-feira, já estou indo trabalhar. Hoje o dia tá tão bonitinho, ó. Não tá assim, sol, não. Acho que não vai ter sol hoje, mas tá um dia melhor, né, do que ontem. Gente, eu tô melhor também da gripe, graças a Deus, tô tomando medicamento. Já tomei agora, antes de ir trabalhar. E com fé em Deus eu vou ficar bem. Tô levando a minha marmitinha, deixa eu mostrar aqui pra vocês, peraí. Aqui eu tô levando bolo para os meus colegas de trabalho. E aqui dentro da minha bolsa tem minha marmitinha para eu comer de meio-dia. Aí quando eu for almoçar, eu mostro para vocês o meu almoço, tá bom? Meio-dia a gente já esquentei o meu almoço. Hoje eu tenho feijão, arroz, farinha e linguiça frita, gente. Era isso que eu tinha em casa e foi isso que eu preparei, tá? Oi, pessoal! Cheguei em casa. Já são 5 e... Deve 40. Tá um cheiro de queimado. Será que esqueceu alguma coisa lá no fogo? E nós chegamos em casa e passamos na agropecuária e pegamos umas mudas de salsinha e cebolinha. E nós vamos plantar. Eu vou filmar pra vocês, tá bom? A gente plantou. Vou mostrar aqui as mudinhas pra vocês. Aí aqui já tem a terra. Terra preta pra gente poder plantar. Aí aqui tem as mudinhas. Essas mudinhas aqui, lindo. Eu acho que essa daqui não. Essa daqui é de... Eu acho que essa aqui é de melancia. As nossas salsinha e cebolinha são essas aqui, ó. Aí a gente já tem aqui os vasos, né, para plantar. Vamos dar uma limpadinha aqui e tirar esses matos aqui que nasceram dentro. Aí a gente vai usar esses dois para plantar. Em uma a gente vai colocar salsinha, em outra a gente vai colocar cebolinha. Tu está aqui, gente, cavucando a terra. Ele que é o plantador, na verdade, tá? Eu só estou sendo a cameraman. Lindomar tem experiência aqui na lida da terra, porque ele é filho do Teca. O Teca que é o plantador. Eu já mostrei pra vocês em outros vídeos, né, que o Teca tem horta, ele tem um monte de plantação lá na casa dele. Vai plantar até melancia, gente, lá. Ele planta tudo lá. E sempre eles têm temperos, aí ele me dá couve...
As couves que dá lá na casa dele são umas couves muito boas. Umas couves bonitas, sabe? Grandona. Aí já tinha terra, tá vendo? Só que tava baixa de terra. Aí o Lindomar vai colocar mais uma terra mais forte pra planta poder vingar, né? Vingar melhor, com mais facilidade. A gente já tinha plantado outra vez, a gente já tinha salsa e cebolinha nesses vasos, mas ficamos um tempão sem plantar. Eu acho que mais de um ano nós não tínhamos uma hortinha em casa. Eu tenho vontade, sabe, gente, de comprar bastante vaso e colocar assim, ó, aqui até aqui em cima. Acho que caberiam mais uns 4 aqui, ó, nesse lugar. Para plantar outras coisas também, além de salsinha e cebolinha, plantar manjericão, que eu gosto de colocar no macarrão. Plantar outras coisinhas também, algumas coisinhas de chá. Que tem um chá que eu acho tão gostoso, aquele de capim cidreira, sabe? E eu acho tão bonito também o pé dele. Será que vai dar certo, lindo, que esse vaso tá quebrado ali? Será que a terra não vai cair toda? Hã? Vai dar certo. Vai? Tirar uns lixos daqui. Me dá lá as mudas. Pegar as mudas. Ô, lindo, essas mudas aqui são os dois saquinhos ou é um só? Hã? São os dois saquinhos, é? É, né? Uhum. Não, tem melancia. Deixa eu ver. Qual que é melancia? Deixa eu ver. Esse é melancia. Deixa eu guardar. Dá bastante, lindo. Só esses pouquinhos de coisa. Onde é que tá a salsa? Ali, ó. Dentro da sacola. Três, né? Aham, eu acho que eram três. Uhum. Então vamos mudar o... Vamos mudar o traço aqui. E só esse pouquinho aí, ó, gente. Depois que ele cresce, ele toma conta do vaso todo. A gente pensa que é bem pouco, assim, olhando, né? Mas depois ele cresce. Da última vez ele ficou bem grande, assim, ó. Aí é bem legal a gente tirar fresquinho pra preparar a comida, sabe? Fazer a saladinha também, é muito bom. E aqui a cebolinha, ele tá plantando já. Cebolinha, eu acho que foram só duas mudas. E esse espaço também é menor da cebolinha. O espaço do vaso é menor. Aí você já joga água agora, lindo ou não? Não. Espera até amanhã. Não. Não. Amanhã. 8 horas, 8 minutos. E agora preparei meu cafezinho com leite, sem açúcar, e um pãozinho com queijo, manteiga e mortadela. Gente, essa semana, zero salada até agora, né? Meu Deus, preciso
tomar vergonha na cara, comprar salada e preparar. Mas hoje eu vou mudar essa história porque, gente, meu estômago começa a reclamar, sabe? Minha pele começa a ficar oleosa também. A gente não pode sair realmente da vida saudável, né? Não só por questão de estética, é saúde mesmo. Deixa eu comer que eu tô com fome, gente. E cá estou eu, gente, fazendo jantar pra levar amanhã ao trabalho. Arroz, aqui tem frango que eu vou fazer desfiado. Chuchu e couve. Então, amanhã vocês vão ver minha marmitinha, porque hoje eu não vou comer mais. Só o meu marido que janta. Aí eu já deixo a comida pronta, a minha, né? E a dele também, que ele vem almoçar em casa. Bom dia, gente! Quarta-feira, já estou aqui prontinha para ir trabalhar. E hoje tá nublado, tá frio, mas não tá tão frio, sabe, mano? Mas igual a gente se aquece bem, porque às vezes o tempo aqui muda do nada. E aí quando eu for almoçar, eu mostro pra vocês o meu almoço, tá? De manhã não tomo café da manhã, tomo só água, café sem açúcar e chá. Quase eu não tô tomando chá também, porque eu esqueço de levar o chazinho pra fazer. Mas é isso, então. Aí quando eu for almoçar, eu mostro pra vocês o meu almoço, tá bom? Pessoal, 18 horas e 4 minutos. E já cheguei em casa. Recebi uma notícia maravilhosa. Já chorei aqui, mas de alegria. Deus mudou um diagnóstico de câncer na minha tia e eu tava muito feliz, estou muito feliz. Estava agradecendo muito aqui ao Criador, a Deus, como ele é bom, né, gente? E eu vou comer agora, preparei um café com leite sem açúcar e um pão com ovos, queijo e mortadela. Vou comer. Se eu vou comer mais alguma coisa, eu filmo pra vocês, tá bom, gente? Bom dia, gente! Quinta-feira e tá chovendo muito, olha isso. Já estou aqui na frente do trabalho, esperando abrir o escritório pra eu entrar. E olha o que eu trouxe hoje pros meus colegas de trabalho. Eu trouxe bolo de cenoura, ó. Eu fiz ontem esse bolo. E eu trouxe pra gente lanchar. Hoje é com café, e sempre tem café no escritório, e trouxe um bolinho para agradar os meus colegas de trabalho, que é sempre tão bom, né, gente? A gente ter amizade com as pessoas do nosso trabalho é tão bom, e esse o pessoal aqui é muito querido mesmo, assim, sabe? Eu tô bem contente. Então é isso, aí eu vou comer um pedaço de bolo, talvez agora de manhã, e uma fatia de bolo de cenoura. Aí quando eu for almoçar, eu mostro pra vocês o meu almoço, tá bom? Eu já trouxe aqui meu potinho, tá aqui dentro da minha bolsa, e meio-dia eu vou almoçar então, tá bom? Aí eu mostro pra vocês. Uma boa quinta-feira pra todos, e vamos lá, trabalhar. Pessoal, já esquentei aqui meu almoço. Hoje eu coloquei uma colher de arroz, bastante cenoura, bastante chuchu refogadinho. E eu fiz aqui três bolinhos com a sobra do frango. Olha aqui, gente, meu novo amiguinho. Estopinha é o nome dele. Olha que bonitinho, gente. Ele foi resgatado, ó. Ele tava na rua, bem maltratadinho. E aí, a dona aqui da empresa resgatou ele. Aí, ele é nosso mascote, gente. Ele tem casinha aqui, ó. Tem tudo aqui. É bem cuidado. Hoje ele tomou banho, ó, como ele tá. Todo organizado aqui, todo trabalhado na gravatinha. Oi, pessoal. Cheguei em casa. 17 horas e 40 minutos. E vou comer agora. Tomar um café preto. Um café preto, não. Café com leite, sem açúcar. E um pãozinho com queijo, manteiga e mortadela. Aí se eu for comer mais alguma coisa, eu filmo pra vocês, tá bom? Sextou! Gente!
dia tá meio nublado, mas eu acho que depois vai abrir sol. E eu já vou finalizar esse diário que tá grande já, mas gente, não saiam daí ainda. Ainda vocês vão ver o meu almoço e hoje é diferente. Aqui no Rio Grande do Sul, esse mês inteiro, eles comemoram tradições gaúchas. Aí eles, comida, roupa típica, todo mundo se veste a caráter. Eu estou vestida, inclusive. Depois eu vou mostrar para vocês, então continue no vídeo. E eu quero agradecer a vocês por estar comigo, por estar me dando força, aos que já são inscritos, aos que se inscreveram recentemente, aos que vão se inscrever. Gente, gratidão, gratidão mesmo a vocês. Sobre o processo de alimentação. Eu não estou tendo acompanhamento de uma nutricionista, mas deveria. Eu tenho que procurar isso, tá? Procurar uma ajuda de uma nutricionista para me ajudar na alimentação, para eu conseguir, né, chegar na casa dos 60, que eu ainda não consegui. Me mantenho ainda com os 73 quilos, mas eu quero realmente chegar nos 62. Um médico que eu fui há um tempo atrás, ele me recomendou 59 quilos, mas eu acho que eu vou ficar muito magrinha, não sei, né? Não sei como é. Mas, gente, eu já pesei, né, 59 quilos no passado, eu realmente era bem magrinha, eu gostava, não me fazia mal, não. Vamos ver se a gente consegue, se eu conseguir vai ser uma vitória também isso, né? O que eu quero dizer para vocês, essa semana foi muito boa. A gente plantou uma hortinha bem pouquinha em casa. E eu fiquei muito feliz, porque é bom para a gente tirar as coisinhas frescas, né? E eu quero falar para vocês assim, gente, vamos melhorar dia após dia, não apenas a parte de fora, mas vamos tentar melhorar a parte de dentro também. Se conectar mais com Deus, ou com, se você não acredita em Deus, se conecte com o seu ser, né? Para você se melhorar, porque é importante a gente se melhorar como pessoa, como filho, como pai, como mãe, como um amigo. Dia após dia a gente precisa realmente, porque senão a vida fica muito sofrida, né? Para nós, para as pessoas que convivem conosco. Então, gente, é isso que eu queria falar para vocês, tá bom? E vamos lá, que vocês ainda vão ver o restante aí do meu dia e a minha roupinha de tradição gaúcha. A minha chefe me deu a calça, a que eles chamam de bombacha, e me deu o cinto. Aí tem que usar com uma camisa polo. Eu já tinha essa camisa polo. Esse casaco eu coloquei porque... Ai, gente, quase caí. Esse casaco eu coloquei porque tá frio ainda aqui. Esse brinco foi minha chefe também que me deu. Gente, ela é tão querida. Eu adoro ela. E eu tô de bota. Ah, depois vocês vão ver o look completo, tá bom? Não vou ficar dando spoiler pra vocês, não. Vocês têm que continuar o vídeo pra vocês verem tudo, tá bom? Vamos lá. Até o estopinho ali. Ai, como tá linda! Mostra com ele agora. Agora eu vou tirar uma foto. Peraí. Só na salada? Ah,
Foi muito difícil. É, não, foi...